Vou pela marcação. Cruzamento para o Marcelo Nicásio. No segundo tempo, novo vira-vira. Márcio Paraíba derrubou Marcelo Nicásio na área e foi expulso. O mesmo Marcelo Nicásio cobrou o pênalti. 3-2 Fortaleza. Marcelo Nicásio recebeu de Vanderlei e fez o segundo dele, o quarto do Fortaleza. 4-2, placar final. Marcelo Nicásio tentou a devolução. Marcelo Nicásio, a bola sobrou para ele. Nicásio! Gol! Do Fortaleza! Marcelo Nicásio! Na bobeada, no vacilo da defesa. A bola não saiu, Júlio fica com ela. Bismarck vai passando, posição legal. Do outro lado tem o Nicásio, bola pro Nicásio, tá pintando o terceiro. E que golaço! Gol! Do Fortaleza! E que belo gol, que golaço! A cena de Nicásio, deu só um toquinho nela. Faz o terceiro no finalzinho do jogo. 3 para o Fortaleza, 0 para a equipe da América. Fortaleza vem para cima com o Luiz Carlos. Passou pela marcação no primeiro. Encarou o segundo, linha de fundo, cruzamento, Cristian Nicásio! O Castelão, Fortaleza recebeu Bahia e fez 1-0 com Marcelo Nicásio. Fortaleza toca a bola, o Júlio acha o espaço no meio, vai conduzindo, dá até para bater no gol. Enfiada para o Nicásio, limpou o lance dele, fundo! Gol! Cobrança de escanteio, o Edson na área, o Luiz Carlos também, o cruzamento para o Gilmar, que desviou na segunda trave. Gol! Marcelo Nicásio! Belo gol de voleio de Marcelo Nicásio, Fortaleza 2-1. A distância para a cobrança, o Eusébio levantou a bola na área, o toque de cabeça, e de cabeça é gol! Nicásio contra Gilvan, partiu Nicásio, perna direita, gol do Fortaleza, Marcelo Nicásio, camisa 18 aos 18 minutos do segundo tempo, 1 para o Fortaleza, 2 para... Rogerinho, puxa o ataque do Fortaleza, que linda bola, pro Marcelo Nicásio, penetrou, bateu, gol, tá na rede, e é do Fortaleza, um balaço do Marcelo Nicásio, 2 para o Fortaleza, 1 para o Bahia, Marcelo.